Olá, Trax Alienígenas, esse é mais um Guia Definitivo de Tudo, o seu Guia Definitivo Nerd. Hoje eu trago para vocês as estreias do dia no catálogo da Netflix. E antes que eu conte para você o que vai chegar nesse mês no catálogo da Netflix, eu peço para você que ainda não se inscreveu aqui no canal, que se inscreva no Guia Definitivo de Tudo e clique no sininho para receber as nossas notificações. Assim vocês vão ajudar muito com o crescimento aqui do canal. E se você já é inscrito, vai lá e ative novamente o sininho para receber as nossas notificações, pois o YouTube não está indicando os nossos vídeos. Só lembrando que essa listagem foi divulgada previamente pela Netflix e é possível que hajam algumas alterações de datas no decorrer do mês. 9 de agosto estreia Shaman King. O médium Yo Asakura entra em um torneio que acontece a cada 500 anos para coroar o rei dos xamãs. E teatros alienígenas, essas foram as estreias Netflix do dia. Comentem aqui quais títulos vocês mais gostaram e o que vocês mais querem ver. E se vocês gostaram desse vídeo, curtam, compartilhem com seus amigos, assinem o nosso canal, cliquem no sininho para receber as nossas notificações e não se esqueça de fazer um comentário bem legal nesse vídeo para ajudar com a relevância dele dentro do YouTube.